Alô. Boa tarde a todos. Obrigada pela presença. Bem-vindos ao terceiro dia do REACH, encontro sobre audiência, conteúdo e tecnologia, realizado pelo BR Lab e Projeto Paradiso. Para os que estão chegando hoje, no nosso primeiro eixo de programação, trouxemos conceitos-chave de design de audiência, seguido por uma conversa de formação de talentos e audiências com instituições como Ibermedia, Huberbowls Fund e EAVE. Nosso dia fechou com um estudo de caso do My Friend Film Festival, apresentado pela Unifrance. Não existem filmes sem audiência e não existe audiência sem comunicação. O nosso segundo eixo, focado em curadoria, marketing e big data, apresentou um panorama de oportunidades de comunicação com o público, modelos de negócios digitais inovadores e ferramentas avançadas de marketing e tomada de decisão. A mudança nas regras do jogo transformou o cenário. A dinâmica de consumo no mundo multitelas, deslocada do espaço físico, criou a necessidade de repensar modelos tradicionais de financiamento e comercialização. As fronteiras entre as janelas de distribuição já não são tão definidas, e a relevância do conteúdo tem ganhado protagonismo nas negociações. Nosso terceiro dia de programação amplia a discussão para o financiamento e a distribuição. Quais as tendências e oportunidades que essa nova ordem apresenta? Como obter retorno de investimento garantido ao alcance de público? A conversa a seguir, janelas e direitos, qual é o bom negócio? Reúne produtores, distribuidores e agentes de venda que atuam a nível global e buscam trazer suas visões e experiências desse cenário. Eu queria então aqui chamar ao palco a Juliana Cunha, Head of Acquisitions and Operations da distribuidora chilena BF Distribution, que vai ser nossa mediadora nessa conversa. Oi. Onde você quiser. Queria convidar agora o Rodrigo Teixeira, fundador e presidente da produtora brasileira RT Features. Por favor. Sandino Saravia, produtor uruguaio, baseado no México, da produtora Cine Vinay. Stacey Glasgow, International Sales and Acquisitions Consultant, da agência de vendas americana Blue Fox Entertainment. Eu queria dizer que no final do dia hoje a gente vai ter uma premiação do BR Lab, seguido de um coquetel oferecido pela Your Mama, e estão todos convidados, os que ficarem aqui até o fim. Espero que vocês aproveitem a nossa conversa. Alô? Obrigada. Boa tarde, obrigada pela presença de todos. A gente teve uma mudança assim no final, de último minuto, que eu ia fazer esse painel em inglês. Acaba que vamos trocar para o português, porque no fim o Sandino fica mais também confortável com o português, o Rodrigo vai falar português. Então, Stacey, hang in there. Na verdade, eu estou bastante curiosa com esse painel. Eu acho que eu e a Paula, a gente teve umas semanas conversando e de verdade botando atenção e tempo para desenvolver a nossa conversa aqui, para que fosse de fato uma conversa relevante. Não perder a oportunidade de termos quatro profissionais com um background tão diferente, com uma participação na indústria diferente, mas complementar, de certa forma, para que a gente possa, quem sabe, arranjar uma resposta, e daí a gente fica milionários rapidamente, porque eu acho que é um assunto que ninguém está tendo a resposta nesse momento, mas tentar conversar um pouco sobre isso, né? Sobre o principal debate que eu, como distribuidora, sou sócia de uma distribuidora chilena chamada BF Distribution, que começou no Chile, mas tem atuação no Peru, Argentina, Bolívia, compramos para a América Latina, distribuímos no Brasil através de parceiros.
E somos uma distribuidora que, por 15 anos, temos o posicionamento de nos chamar theatrical. Somos theatrical distributors. E claro que, com tudo isso que está acontecendo, com as plataformas, o SVOD, que também vendemos os direitos, tem que ter um novo modelo de trabalho. Então, eu queria começar aqui nossa conversa ilustrando o que, na verdade, eu refleti no momento que eu estava pensando sobre a nossa conversa, que, na verdade, não é nenhuma novidade, né, isso que a gente está falando, encurtamento de janelas. Existe há muitos anos, isso se chama pirataria. E de certa forma, eu, como distribuidora, a gente tem uma boa parte do orçamento de cada filme que é para combater a pirataria, que é pagando serviços para baixar links, que, na maioria dos casos, estão online antes mesmo da gente estrear nos nossos territórios. Então, acho que a discussão aqui, mais do que como lidar com o encurtamento de janelas, é como chegarmos até esse já existente encurtamento de janelas, como produtores, distribuidores, executivos de vendas de filmes, de forma a monetizar e conseguir ver um lucro, né, a partir disso para os reais realizadores dos filmes e que não fique aí no ar, né? Então, para começar nosso bate-bola aqui, principalmente eu conversei com eles antes, nossa ideia não é que seja uma entrevista, de eu perguntar e cada um responder o que acha, que seja uma conversa, um diálogo. Então, sintam-se assim à vontade de não interromper, mas assim, né, jump in nas respostas de um do outro. Então, partindo a primeira, que na verdade é para todos vocês, para a gente tomar a oportunidade de vocês contarem um pouquinho também da sua linha de negócio. Considerando o cenário da indústria, ilustrado já pelo que eu falei aqui, onde tem muitos players na jogada, não somente como distribuidores de conteúdo, mas como produtores também de conteúdo original, como vocês definiriam o seu papel na indústria hoje e a sua responsabilidade com a audiência e com os seus colegas, né, de trabalho, sendo os realizadores, distribuidores, ou seja, com a indústria de cinema? Não sei quem pode começar, Rodrigo, de repente. Bom, primeiro agradecer o convite. Eu acho, para mim, eu sou produtor de conteúdo há 20 anos, e eu acho que cada vez mais essa resposta, eu venho pensando muito nela, eu acho que a resposta é a curadoria. Eu acho que para você se sobressair no mercado hoje como produtor, você tem que ser um bom curador. E aí você consegue ter um body of work, você consegue ter um trabalho que você consegue, através dele, trazer nomes que venham trabalhar com você, ou revelar nomes que a sua curadoria faça com que os nomes que você está revelando já saiam para o mercado com algum tipo de bênção. Então, o meu trabalho é investir na curadoria. É investir na curadoria, você acaba encontrando saída para os projetos, você acaba encontrando receita para os projetos. É muito mais difícil, obviamente. Eu trabalho hoje, meu trabalho em termos de volume de projetos, é quase que 90% filmes não em língua portuguesa e 10% em língua portuguesa. Acho que vai reverter, vai ficar próximo, vai ficar. Por incrível que pareça, é possível de ficar próximo ano que vem, de eu ficar meio a meio, ou 60% em língua inglesa e 40% em língua portuguesa. O tipo de filme que eu acredito no Brasil não é um filme que dá retorno direto, dá retorno indireto, dá retorno de marca, não dá retorno de público, necessariamente. O que o Bacurau está fazendo é excepcional, mas é uma exceção. Filmes como o Bacurau não fazem esse resultado. Mesmo Vida Invisível, que é um filme que eu produzi, que é o próximo a ser lançado, eu não tenho expectativa. Eu adoraria que a gente chegasse a 800 mil, que é possivelmente o que o Bacurau vai fazer, e vou batalhar para isso, mas acho difícil a gente chegar nesse número. Acho que a gente vai chegar em outras coisas. Agora, em termos de curadoria, tudo que esse filme fez para mim avaliza muito a minha empresa e me traz um resultado indireto que o filme não me dá na bilheteria, mas o resultado que ele me dá fora é excelente. Já visto tudo que eu consegui depois do Vida Invisível, financeiramente é muito grande. Então, para mim, a monetização do meu trabalho é através de curadoria, eu vou investir nisso. Assim que eu fiz, aí, obviamente, com curadoria, a pessoa que está pagando para você, ela faz uma análise sua de uma forma diferente. O tipo de análise que ela faz de você
não tem você não tem como precificar. Ela define o preço, e dependendo do que for, é um preço muito acima do que você mesmo imaginava. Então, eu acho que esse é o mercado. Obviamente, você tem um mercado de faturamento direto, que é o que aquele produto vai fazer, que é o caso da distribuidora. A distribuidora tem uma outra função. Eu acho que isso, em algum momento, assim, hoje a gente precisa da distribuidora. Eu não sei se, no segundo momento, a gente vai precisar tanto. Porque, dependendo de como essas janelas se encurtarem, para que eu preciso de uma distribuidora para negociar para mim para o Netflix? Eu não preciso. Para que eu preciso de uma distribuidora para negociar a televisão? Mesmo theatrical, de repente, eu não vou precisar. Eu não estou falando por mim. Eu acho que o produtor que tem um conteúdo muito sólido, muito bom, pode ser qualquer um de nós aqui, a distribuidora é um intermediário que consome financeiramente, no Brasil mais que nos Estados Unidos, porque nos Estados Unidos existe um outro modelo de negócio que aqui não existe, que é você produzir independente um filme, você tem um investimento seu ali, a distribuidora compra o projeto de você, te adiantando receitas futuras. Então, você pode sair na hora que a distribuidora compra você no lucro. E aí você volta a recuperar, volta a ganhar dinheiro, depois que a distribuidora recupera o dinheiro dela e ganha um ágio em cima disso. Então, assim, é uma relação de compra de risco. Ela está te adiantando dinheiro. Só que no Brasil isso não existe, porque a distribuidora nenhuma vai adquirir um projeto que é financiado 100% com recurso público. Ninguém vai fazer isso. Então, assim, são modelos muito diferentes. Então, a gente tem que pensar em formas. Então, assim, o dinheiro direto de projeto eu ganho lá fora, o indireto eu ganho aqui. E lá fora eu ganho indireto também, dependendo do que for o filme. Assim, eu acredito, para mim, para você sobreviver como produtor independente no mercado, é através de curadoria. Se não tiver curadoria, você não vai sobreviver. Não funciona, não vai funcionar. Não tem, o mercado está ficando restrito, tem pouco dinheiro, tem muito projeto, muito projeto. É uma competição para aqueles que estão... Existe uma competição no nível aqui, existe uma competição aqui absurda no nível inferior. Existe, porque tem 1 milhão de projetos sendo feitos ao mesmo tempo e não tem onde se exibir esses projetos. Não tem. Mesmo no Netflix, a quantidade de projetos, ou a Amazon, a quantidade de projetos que é produzida, eles não têm. Eles também não têm dinheiro para comprar o mercado como um todo. Então, eu acho que existe um excesso. Isso não é pessimismo, isso é realismo. Porque a gente não conversa sobre... A gente gosta de vender sonho o tempo inteiro e não fala a realidade em palestra. Eu prefiro ser realista. Porque se a gente, eu, quando comecei, ninguém vendia realismo para mim, vendia sonho. E aí sonho frustra demais. Então, acho que a gente tem que batalhar para sonhar, mas precisa ser realista e passar para vocês uma visão realista. Então, eu não estou sendo pessimista, estou sendo realista. Assim, a minha experiência me diz isso. Não, legal. Assim, rapidamente, só adicionando a isso, antes de passar aqui para o Sandino, falando como distribuidora adicionando o que tu fala, a BF não é uma distribuidora brasileira, apesar de ser brasileira, a gente, né, não tem atuação aqui no Brasil, e é justamente esse modelo que a gente está... Bueno, sempre pensamos em, e agora está começando a acontecer, o modelo de pre-sales, de entrar... Eu comecei minha carreira nos Estados Unidos, em Los Angeles, justamente trabalhando nisso, que a Stacy vai poder comentar mais. E é um modelo eficiente para o cinema independente, onde a distribuidora começa a ser novamente necessária, como tu disse, porque realmente, se tu fica só como aquele middleman entre o filme e o exibidor, ou o filme e a plataforma, realmente se perde daqui a pouco o papel, né? E é vender qualquer outra coisa que tu está comprando hoje na Amazon, o que tu está comprando, não precisa mais do vendedor da loja. E como distribuidora, acho que a reinvenção está aí, de entrar no conteúdo e não somente na distribuição, né? Mas vamos lá. Oi, boa tarde. Obrigado por o convite também de estar aqui. Eu coincido muito com o que disse Rodrigo e também fico mais aliviado que a gente vai falar a realidade e não vai falar aqui um painel de sim, você pode, vá para frente, né? Que não é exato, não é TED Talk. Fico mais aliviado. Porque eu também sou considerado, às vezes, de pessimista, mas eu acho que sou realista. Eu não tinha pensado no meu trabalho como curador, mas sim, é curadoria. Eu estou fazendo curadoria há muitos anos, mas não tinha posto esse título no,
o que eu faço. E eu acho que os produtores são muito importantes neste mundo que tem tantos filmes, que tem tantos projetos, que tem tanta gente que quer fazer coisas. E os produtores são os que estão aí no campo, dando uma olhada, conhecendo os realizadores, desenvolvendo projetos, conhecendo, tratando mais, ficando mais perto da realidade. E isso é bem difícil, é muito difícil. E eu, personalmente, eu trabalho muito tempo já com o Brasil. Mas eu sempre falo que eu adoro trabalhar com o Brasil, trabalho muito com o Brasil, muitos anos trabalhando com o Brasil. Mas, na verdade, eu só trabalhei com um diretor por 10 anos, 2 filmes, agora fazendo o próximo, que é de Gabriel Mascaro. Mas por que isso? Porque é muito difícil você encontrar um diretor que você acha que é uma pessoa... Primeiro que esse diretor quer trabalhar com você, mas depois também que é alguém que você quer trabalhar com ele, que compartilha uma visão artística, e que vão, não, que fazer juntos um caminho, que pode ser de muitos anos, especialmente Latinoamérica, com esse modelo que a gente tem no Latinoamérica, que é basicamente quase todos os filmes, ou a maioria dos filmes, são feitos com fundos estatais, e que pode estar desenvolvendo o projeto 2, 3, 4, 5, muitos anos, né? E fazer um filme é muito difícil. Eu sou uruguaio, mas morando no México, são mercados muito diferentes, mas ao fim do dia, no Uruguai fazem 10, 12 filmes, ficção e documentário, e México 150, mas no Uruguai nenhum filme tem retorno econômico, e no México, provavelmente, desses 150, provavelmente 10 tem retorno, né? Então, sim, México faz 150 filmes, mas o problema para os realizadores, o problema é quase o mesmo de Uruguai, em certo sentido. E eu não quero monopolizar a palavra, então... Hi, my name is Stacy, and thank you for having me, Paula and Juliana. So I'm a sales agent, mostly, and what that means is I'm selling a film to every country around the world in order to sometimes get it financed before it's made, and then at other times when it's completed so that it can be distributed and seen by everybody around the world. Por todo mundo, ao redor do mundo. Então, o que eu faço está mesmo diminuindo, é um fato. O que você está falando aqui no Brasil e na América Latina no geral é realmente diferente do que o que eu penso sobre tudo isso. É meu trabalho apoiar os distribuidores independentes em todos os países, e a única forma de eles sobreviverem é fazer dinheiro, e é claro que está cada vez mais difícil fazer isso. Então é importante pensar em como podemos reinventar o modelo de distribuidor independente para poder sobreviver. Como fazemos isso? Para mim, a diferença do que o Rodrigo disse é que eu acredito, e melhorou no geral ao redor do mundo, a força da parte do escopo a força do escopo das salas de exibição ainda são muito importantes de se preservar, e elas continuam relevantes, e há formas de fazer isso lançando ainda os filmes no cinema e não adotar uma batalha como se fosse uma guerra fria. Porque, então, a resposta talvez seja quebrar as barreiras e diminuir as janelas para ter esses cinemas, esses filmes, obterem êxito. Você não deve ter que esperar 90 dias para ver no VOD. Então, acho que os exibidores vão ter que ser mais flexíveis, sim, e ter janelas mais flexíveis, porque senão não é justo
Eu estou falando, claro, de forma geral ao redor do mundo, não necessariamente o Brasil. Mas se não houver flexibilidade, é claro que vai morrer. E é claro que aí somente os blockbusters vão estar no cinema. E eu acho que uma forma de ter flexibilidade é assim. É que as janelas façam que os exibidores entendam que esse é o futuro. E eu acho que é muito importante, sim, para que o cinema local seja apoiado pelo governo, tenha subsídio, ter subsídios do mercado também. É muito importante o futuro, o cinema local guiando e estimulando o cinema independente. Para isso, é necessário que eles tenham subsídios e ter janelas mais flexíveis para que um filme tenha mais oportunidades e sejam julgados por seu próprio mérito. Well, I think that's all. Começar assim, essa discussão, porque a gente tem dois produtores, o Rodrigo claramente com um line-up brasileiro, mas focado no mercado internacional, na maioria... grande maioria dos casos, como tu falou, né? E o Sandino com muita experiência de coprodução na América Latina, a Stacy com essa pegada para o mundo, de como vender os filmes para o mundo. Eles, Blue Fox, hoje em dia está vendendo o Ape, que é um filme brasileiro, falado em inglês, e a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Mas eu... O que eu vejo em comum entre nossa mesa aqui, nesse momento, é que até agora, pelo menos, o Sandino tem um caso específico, mas os filmes são feitos para ter uma janela de cinema, primeiramente, ou um caminho de festival, e vieram até uma estreia no cinema, né? O Sandino esteve envolvido na produção do Roma, que foi um caso diferente, que também a gente pode conversar daqui a pouco. Mas a minha pergunta para vocês agora é: em que momento de vocês, como realizadores, Rodrigo e Sandino, vocês pensam na distribuição, na estratégia de distribuição, e qual será a melhor casa para aquele conteúdo? Considerando o desenvolvimento da ideia, quando que chega esse pensamento a você? Ou decisão? A decisão vem com o packaging que você tem no filme. Porque eu para mim, eu não faço filme para streaming. Eu faço filme para cinema. Não é o que eu quis dizer aqui no começo. Eu faço filme para cinema, e streaming é uma segunda janela para mim. Sim, inclusive, eu acho a estratégia que o Roma usou de valorizar o cinema foi uma estratégia vencedora do Netflix. Eu fui ver o Irishman domingo. O Irishman tem 3 horas e meia. O público não vai ver o Irishman no cinema desse jeito. Porque o público se acostumou a ver um filme de 3 horas e meia. Porque o público para sair, pausa. É uma questão de forma de se assistir. Você não está mais... É muito difícil você ficar 3 horas e meia numa cadeira desconfortável. Eu vi o Irishman numa sessão, numa cadeira desconfortável para a gente votar no Oscar no filme. Então, assim, eu amo o Scorsese. 3 horas e meia puxado. E o filme é bom. Então, assim, eu acredito muito. Eu quando monto os meus filmes, quando tenho o packaging pronto, eu sei exatamente o que eu quero e eu vou batalhar para chegar lá. Pode ser que eu não consiga chegar lá, é uma outra história, mas eu vou batalhar. Eu tenho uma primeira janela. Para mim, os filmes que a gente fez, a gente estava fazendo uma conta na RT, 100% dos filmes que a gente fez no mercado internacional entraram nos 5 maiores festivais de cinema, 100%. Então, assim, então a gente conseguiu ter um trabalho, o Lourenço está aqui comigo, que tem feito esse trabalho há algum tempo comigo, a gente conseguiu penetrar nos 5 festivais de cinema principais. Então, a gente consegue fazer um packaging que entra nesses lugares. Então, a gente tem uma experiência de exibição em cinema que outros filmes eu não tenho com meus filmes brasileiros. Eu tive, sei lá, raramente com meus filmes brasileiros. 4 ou 5 vezes. A experiência do Vida Invisível foi muito acima de qualquer outra experiência que eu tenha tido com meus filmes aqui no Brasil. Por várias questões, é uma outra discussão. Então, assim, eu quero trabalhar no teatro, eu quero lançar meus filmes. Às vezes o filme vai para um festival. Eu tenho um filme nosso, que a gente entrou em Cannes esse ano, na Sertan Regar, que não está tendo venda. Ele vai para Sertan Regar, entra em Cannes e não está sendo vendido. Talvez não vá para o cinema em nenhum outro lugar. Então, a experiência cinematográfica foi a experiência dos festivais. E o Scorsese produziu esse filme comigo. Então, não tem o meu nome. Tem o nome do Scorsese na tela. Então, você vê que a competição está mais difícil mesmo. Entendeu? Então, não tá, porque não tem. Você vai para Nova York, você vai no Angelica, no Metrograph, ou no Quad, que são 3 cinemas que passam filme de arte, que seriam
irmãos do Espaço Itaú. No Metrograph, ontem era o Goodfellas que estava passando, ou seja, um filme de 1989, um filme de 1974 e um filme de 1966, em três salas. São duas salas, na verdade, ocupando todo o espaço. E um filme, Pink Elephant, passando agora, que é o filme mais recente. Então, assim, você não tem. Mesmo no cinema de arte, ele está passando um filme de 1989. Ele não está passando um filme de agora. Quando a gente fez o Call Me By Your Name, e eu estava morando em Los Angeles, que eu estava filmando o Ad Astra, eu consegui ver que você tinha espaço para os filmes independentes ainda no cinema nos Estados Unidos. Não tem mais. Você não vê de dois anos para cá, porque virou massivo. O Joker ocupou todas as salas de cinema. Não tem como você competir. Você vai no Regal, na 13, 7 salas, 12 salas de cinema, 7 está o Joker, e lotado. Então não tem muito o que fazer, você não compete com o Joker. Então você vai ter lá, tem o Joker, aí tem os outros dois filmes, e aí tem um horário específico para o filme. Então, assim, está mais difícil, não está tão fácil. Tem filmes, obviamente, que sobrevivem, agora tem outros que não. Isso mudou muito, em dois anos mudou muito essa lógica. Estou te falando, há dois anos atrás, eu lembro de ver, no segundo semestre de 2017, muito filme independente no cinema nos Estados Unidos. 2018 eu não vi tanto assim, 2019 eu estou vendo menos. E 2019 é um dos melhores anos de produção cinematográfica, de qualidade. Tranquilamente, é o melhor dessa década. É um ano que tem muito filme bom. Esse ano realmente tem, é um ano à parte. Tá? Então, assim, você tem filme bom para ser exibido, talvez não tenha janela de exibição, porque os grandes blockbusters... Toma, e o blockbuster antigamente era restrito a uma janela de verão. Agora não é mais. O Joker, que era para sair em julho, sai em outubro. O Star Wars sai em dezembro. A gente não compete com isso. Não, me ocorreu algo aqui que eu nem tinha planejado, não está aqui no script, mas de comentar assim, sobre isso. Eu, claramente dá para ver que tu é um tu advocate, né, pro cinema independente estar no cinema e ter a sua janela. Mas é a minha... Me ocorre se nesse momento assim a resistência em relação a manter a janela e logo perder o cinema independente para o cinema, de repente vai fazer que os exibidores se reacomodem e voltem a ter mais espaço para o independente, ou se é o momento do cinema independente dar o braço a torcer e vai estar em menos salas e logo botar duas semanas depois no VOD e alcançar a audiência que quer ver ele. Eu acho que a experiência muda. Eu acho que você vai ter pequenos exibidores nascendo. Bom, o circuito de pequenos exibidores tende a aumentar. Então, o Metrograph, o cara estava me falando que eles vão expandir para 7 cidades nos Estados Unidos. Então, por que o cara está expandindo? Porque ele está vendendo tickets. Se ele não estivesse vendendo tickets, ele não expandia. Então, vai se expandir os pequenos exibidores que vão para trazer os cinéfilos daquela cidade, exibir os filmes antigos, porque você não consegue achar o Goodfellas no Netflix. Você não consegue, é impossível. É tão maluco a janela do Netflix, você não enxerga, não consegue achar nada. Então, você abrir mais Angélicas ou outros que sejam, que você, Alamo Draft House, você tem outras cadeias, ou aqui, se o Unibanco conseguir expandir, ter muito mais sala, o Itaú conseguir expandir, ter muito mais sala fora, ajudaria a gente pra caramba. Só que a experiência, por exemplo, você pega um filme vencedor de festival, o Vida Invisível já passou em 19 festivais. Eu tive 19 experiências de sala de cinema com esse filme, independente do público que eu vou... Eu já exibi. A gente faz filme para vocês, a gente não faz filme para a gente. Eu faço filme para o público. Mesmo se o meu público é restrito. Eu não quero fazer filme para ir para minha casa ficar assistindo sozinho. A maior experiência de um produtor é ver o público reagir ao trabalho que a gente faz. A gente não faz filme para não ter reação. Então, assim, a experiência da reação do público eu já tive. E eu já ganhei. O Vida Invisível já me deu um retorno satisfatório. E eu também trabalho com portfólio para que esse filme do Scorsese, que eu perdi dinheiro, eu ganhei nos outros e pague a conta desse que eu perdi. Então, senão também, se eu fosse só trabalhar com esse filme, eu estava fodido. Eu não ia fazer voltar, eu não ia estar aqui falando com vocês. Então, assim, agora é um trabalho maluco, insano, não dá para explicar a quantidade de horas que a gente trabalha. Então, assim, eu acho, a minha experiência é do teatro, que eu acho que vai, eu acho que o teatro existe, e agora eu acho que tem um volume de produções acontecendo que é irreal. Existe uma bolha de produção absurda e é produzido muito mais conteúdo. Eu só vou fazer uma parte para passar para vocês. 150 filmes produzidos por ano no Brasil. Quantas semanas a gente tem por ano? 3 filmes brasileiros por semana, no cinema não tem espaço.
Essa é a minha pergunta. Não existe espaço para 150 filmes brasileiros serem produzidos. Não tem. Não tem cadeia de cinema para 3 filmes brasileiros por semana. Ninguém assiste. Então, a gente está investindo da maneira errada. Investe no parque exibidor antes de investir em 150 filmes. Investe na formação de plateia para fazer o público comprar ingresso de filme brasileiro. Investe em 150 filmes para não ter público, não vale a pena. Muda, vamos mudar o foco de investimento. É, eu acho... eu quero perguntar para a Stacey depois uma coisa sobre a distribuição, que tem uma mudança nos últimos 2 anos. Mas antes, falando um pouco o que o Rodrigo estava falando, tem uma experiência, tem a Cineteca Mexicana na Cidade de México, que a Cidade de México é comparada com São Paulo por a quantidade de gente, né? 20 milhões plus de gente lá. Eles têm uma cineteca que tem tido uma reforma grande nos últimos 4-5 anos, que eles cambiaram as salas, novas salas, blá blá blá, e eles construíram basicamente um lugar para a gente poder estar, poder ficar lá. Tem restaurantes, livrarias, vários restaurantes, tem um pequeno parque, tem 9 salas de última geração, boa qualidade. Você vai qualquer dia, está lotado lá. E tem, o ano passado, só a Cineteca Mexicana teve 1,3 milhões de... De ingressos tive lá. Então, que a gente não quer ver esse tipo de filme? Mas acho que não é. O problema é se você vai, ou como aconteceu com Los Vengadores, que tinha em México, tinha mais, eu acho que foi 93% das telas mexicanas tinham Os Vengadores. Então, tá. Claro, esse é o pique, né? Mas geralmente você vai ter as mesmas salas, todos os mesmos filmes nas mesmas salas. Mas tem aí um espaço muito legal, onde a gente gosta de ir, gosta de experiência, gosta de um passeio e vai ver um bom filme. E você vai às 5 da tarde, numa quinta-feira, e está lotado com um filme chinês. Então, se você dá a gente um bom lugar, a gente vai. E estou seguro que México, Cidade de México é muito grande, né? Como São Paulo. Para ir de um canto para outro é 2 horas, 3 horas. Então, a Cineteca está no sul. Estou seguro que quando eles fazem outra Cineteca no norte ou no oeste, baseado provavelmente estudando onde é melhor, também vai estar lotado, porque você não vai 2 horas para ver a Cineteca. Então, eles estão atendendo uma parte da necessidade, uma parte da audiência mexicana, mas não toda, né? Então, você tem que dar espaço, tem que ter janelas, tem que ter telas para que a gente possa mostrar o filme e a gente possa ver mais outra coisa. E agora, voltando para a Stacey, eu tenho I have the feeling. I'm gonna do it. I have the feeling. Sorry. I have the feeling. Impressão. Com relação à distribuição de cinema, que há 2 anos o cenário era muito pessimista, imaginávamos que era o fim, e nos últimos anos entendemos que há outras maneiras, existem coisas que ainda podem ser feitas, existem outros modos de distribuir e de mostrar filmes, ou seja, a indústria não irá morrer. É isso? Eu concordo, nós não iremos morrer, a indústria não vai terminar. Eu acredito que as pessoas do BFI ontem disseram, falaram sobre o conceito de que todos sempre dizem que com novas tecnologias o cinema irá morrer, e no fim as pessoas querem ver grandes histórias, grandes filmes em 90 ou 120 minutos dentro de uma comunidade, numa tela grande, compartilhando aquela experiência comum. E eu acredito que essas amostras vão acontecer cada vez mais, as pessoas irão ao cinema, mesmo que para ver uma perguntas e respostas e eventos, essas maneiras novas levam as pessoas ao cinema,
Portanto, é aí que acontece o awareness, a conscientização sobre VOD e outras plataformas. Eu acho que ainda existem possibilidades instigantes para o futuro de cinema, e fazer isso de maneira inteligente para cada filme, isso tem a ver com o design de audiências, as ideias que também foram apresentadas aqui, que para cada filme deve haver uma campanha muito especial, específica, e isso demanda pessoas apaixonadas, criativas, que tenham tempo e a energia para dedicar a conceber o melhor caminho para esse filme. Se você não estiver fazendo isso no mundo independente, você irá morrer, e há um modo de fazer isso acontecer. Também falando com relação à questão da Stacey, que é o cinema brasileiro, o Blue Fox comprou os direitos desse filme brasileiro no Sundance Festival. Eles não estiveram financiando ou envolvidos no processo criativo. Mas quando falamos sobre modelos de distribuição diferentes, nós não falamos sobre territórios diferentes. Se nós falarmos sobre essa área, isso é muito mais criativo, porque talvez essa não seja interessante para um país, porque no Brasil, por exemplo, temos poucos cinemas, devemos investir na exibição desses filmes no mercado, e de repente temos outros motivos desafiadores. Mas, recentemente, vocês fizeram um contrato na China, e quando eu entendi isso, eu fiquei muito curiosa. Porque se você entender Abe, não sei quantos conhecem esse filme, mas quem imaginaria que esse filme teria esse potencial todo? E aí é que eu vejo o valor das agências internacionais representando os filmes por causa do seu relacionamento, por causa da sua experiência com os compradores no mundo inteiro. Então, você pode nos falar um pouco sobre essa experiência, do como e por que Abe conseguiu tanta exposição? Abe é um caso muito diferente, muito peculiar, porque é um filme falado em inglês, mas tecnicamente é brasileiro, porque foi financiado aqui e o diretor é brasileiro. E para um país como a China, temos sistemas de cota para filmes, especialmente agora, por causa do Homem Laranja na Casa Branca. Os Estados Unidos não é muito popular hoje na China, sempre teve cotas para filmes americanos, mas 5 anos atrás eu poderia vender qualquer filme para a China, porque eles têm bilhões de pessoas, 40 mil cinemas, parecido com os Estados Unidos, são muitas telas, e tem muitas plataformas de VOD, então eu poderia vender tudo para a China, mesmo filmes americanos há 5 anos atrás, mas agora as cotas são muito restritas, são apenas reservadas para blockbusters. Portanto, se você tem um filme de qualquer outro país fora os Estados Unidos, e eles gostam do filme, Abe é um filme de época, mesmo que seja em Nova York, falando de uma família rota de pais judeus e muçulmanos, mas é de um garoto que ama comida e ele sonha em se tornar um chefe. E ele encontra sua própria vocação, sua própria fusão de culinária. Então, mesmo uma história assim, mesmo que seja em um lugar completamente diferente, ainda é interessante para a China, porque eles conseguem traduzir, entender os valores, e eles querem filmes que não sejam americanos. Então, o fato de que seja considerado brasileiro, isso é interessante. Se vocês quiserem fazer filmes em inglês no Brasil, eles podem ser vendidos na China para 1 bilhão de pessoas. Parece um bom ponto. Eu não sabia sobre essa cota, essa questão que vocês estavam passando. Eu acho que é uma oportunidade. Mas é interessante. Nós vamos lançar isso nos Estados Unidos no fim de janeiro, começo de fevereiro. Nós estamos falando sobre filmes blockbusters, sobre medição de audiências, para ver como Abe, que é esse o caso que estamos falando, como ela irá se sair.
Agora eu gostaria de pular para a próxima pergunta, que é relacionada a isso. Há um rumor que na indústria que o Netflix vai começar a pagar diretores, produtores, bônus se os filmes forem muito bem na Netflix. Como podemos medir um sucesso sem essas medições tradicionais de audiência? E como vocês creem que essa negociação vai se dar? Eu estava muito curiosa sobre esse sistema. Eu acho que sucesso são os festivais, são os prêmios. Nesse mundo, Netflix nunca vai abrir os números. I will speak in Portuguese. They're not going to open the numbers to you. Capernaum, in terms of box office. Estados Unidos de box office, fez $45 milhões na China. Os produtores não viram um dólar, tá? A China não paga. Tá? Então, isso é uma coisa que a Nadine Labaki, diretora do Capernaum, falou: eu produzi o filme e não recebi dinheiro. Então, assim, você fica cobrando, porque eles fazem um box office maravilhoso, mas o dinheiro não vem para você. Porque existe uma burocracia muito grande para eles te pagarem. É um país comunista, tem restrições de envio de dinheiro para os Estados Unidos. Então, tem uma série de questões para que o dinheiro chegue em você. Então, pode ser que algum dia chegue. Então, assim, ele é maravilhoso em número, mas agora ele paga o quê? 150, $170 mil para levar o filme para a China. É o que você ganha num filme que faz $50 milhões. Tem público na China. O problema é como você recebe esse dinheiro. Então, assim, isso é uma discussão que todo mundo tem que ter. Você vende o filme por $170 mil, ele faz $50 milhões, com certeza tem um dinheiro teu lá dentro. Porque esse cara não vai investir $40 milhões em P&A de um filme que ele pagou 170. Ou se ele pagou $4 milhões, ele também não vai investir $20 milhões em P&A. Então existe o dinheiro, o problema é como você recebe. Pô, os números do Capernaum, todo mundo, Variety, Incani, China é um novo mercado para o cinema independente. Todo mundo, oba, vou vender o filme para a China. Eu mesmo, pô, Vida Invisível, 4 propostas para a China. Eu fui jantar em Veneza agora com as pessoas que venderam o filme e tiveram esse box office. Eles não receberam dinheiro. Aí você fala assim, pô, mas peraí, o Capernaum foi no segundo semestre do ano passado? Vocês não receberam nada? Não. E claro, a gente está lá brigando para receber. Então isso é uma questão também complicada. Os números são lindos e maravilhosos, mas assim, o que você está ganhando efetivo é o que você vendeu de adiantamento para o mercado, não o que você vai ganhar de box office. O box office é uma segunda briga. O primeiro ele vai te pagar $170 mil, 180, que sabe $1 milhão. Depois você vem. Então você tem que somar todos os mercados. Então é isso que você tem que. A gente também tem que fazer, ter essa noção, porque essa noção, eu vou te falar, eu faço filme, como eu te falei, faço filme estrangeiro. Quando eu vi esses números, eu falei, ótimo, é para lá que tem que vender. Eu também tinha, eu falei, pô, você faz 40, fiquei fazendo conta, eu falei, pô, os produtores do Capernaum fizeram $10 milhões no bolso. Eles não precisam. Eles estão financiando as 3 próximas produções deles, não estão nada, não receberam dinheiro. Então, a gente também tem que entender como a gente que vende recebe esse dinheiro. Porque senão não vale a pena vender para a China. Vender por $150 mil, sabe que seu filme fez $50 milhões, você não ganhou nada, não vende para a China. A China não é o mercado para você, não precisa vender. Porque senão você vai ganhar o dinheiro. $150 mil não muda a vida de um filme, a não ser que seja a única venda que você faça. Eu estou um pouco cansado hoje, então parece que eu estou mal-humorado, eu não estou. Cheguei no Brasil 4:30 da manhã hoje, de voo direto, e não dormi. Então, eu estava super feliz que eu ia vender para a China, agora então, mas não é, mas é porque a gente, de novo, eu acho que o nosso objetivo é falar a real. Porque assim, essa informação foi vinculada e todo mundo acreditou nisso. Eu, inclusive, estou falando. Então eu fui buscar essa informação. Porque eu falei, esse é o melhor mercado do mundo, eu vou focar na China. Porque a China está pagando o que os Estados Unidos não estão pagando. Só que ela não está pagando. Ela paga um adiantamento menor para você ter um sucesso de box office. O box office é um sucesso e você não recebe. Eu não sei se o Roma foi para a China e teve e vocês receberam dinheiro. Então, assim, não dá para saber. Por exemplo, o Call Your Name entrou no estúdio e eu não consigo mensurar o quanto foi. Os meus filmes eu não consigo mensurar ainda. Eu sei que para o Ad Astra que a gente fez, a China é o mercado que os caras estão apostando que vai pagar a conta do filme. Só que é estúdio, é outro poder, não é cinema independente, entendeu? É um pouco diferente. Então, se eles tratam o estúdio melhor para continuar recebendo os filmes lá, é uma outra coisa. Agora, o produtor independente não está recebendo esse dinheiro. Então, assim, tanto é que os agentes hoje já não estão achando a China o melhor mercado de venda. De Cannes para cá, tá? Então são 5 meses, para você ver. Foi feito um negócio, mas de Cannes para cá os caras estão começando. Peraí, China, agora é Coreia. Entendeu? Porque é um mercado mais maduro,
porque paga, porque não é comunista, porque tem um aumento, assim, é o que eles estão apostando. Se compra ou não pelo preço, é outro 500, a gente não sabe. Eu não vendi filme para a Coreia. Então, eu não posso chegar e falar se é bom o preço ou não. Talvez você saiba melhor que eu. Então. Bom, eu não estou propondo que nós nos foquemos apenas exportar para a China, e eu entendo o seu ponto. Coreia realmente não é a resposta. Eles têm uma enorme tradição de não pagar nada por nada, infelizmente, mesmo que tenham tido sucesso com o que estou fazendo. Quando eu faço uma venda para a China, a garantia mínima do que eu estou recebendo de adiantamento faz uma grande diferença, porque são os filmes de menor escala. Então, se eu estou recebendo 100 mil da China de adiantamento, isso ainda faz diferença num filme que teve um orçamento de alguns milhões de dólares apenas. Portanto, eu concordo que às vezes é difícil receber o nome, o dinheiro da China, mas isso não é o foco. Mas Coreia não está numa situação melhor. Eles estão... Você vê o filme indo muito bem na China e você não recebe nada, não faz sentido vender para a China. Meu ponto de vista. Você é um agente, eu sou um produtor, eu entendo seu ponto de vista. Mas eu prefiro não vender, porque eu ficarei tão frustrado se o meu filme fizer 10 milhões de dólares e eu vi zero, eu vou para a China entender o que está acontecendo. Bom, eu não recebi a sua opinião sobre a questão da Netflix. O que você pensa sobre essa bonificação, esse rumor? Você é muito honesto. Tem ideia da Netflix, como eles trabalham, o que eles querem. Eu poderia dizer, eu estive envolvido com a Roma, fui produtor associado, mas não estive envolvido nas negociações com eles. Mas, na verdade, não vendi nada para eles. Mas eu acho que esse assunto de bônus vai ser primeiramente para os Estados Unidos, para o mercado que eles mais importam e que é o motor deles. Claro, está crescendo muito no resto do mundo, mas ainda, se eles têm muitos espectadores, muitos subscritores no resto do mundo, eles, por exemplo, não estão produzindo a mesma qualidade, o mesmo nível em Latinoamérica que nos Estados Unidos. Uma série nos Estados Unidos é uma coisa, uma série em Latinoamérica é uma telenovela que eles chamam série, mas não é uma série, né? Então, as diferenças que eles fazem com os mercados são muito grandes. Então, não sei, provavelmente um país grande como o Brasil pode acontecer, ou mesmo no México, que são os dois grandes mercados que eles em Latinoamérica estão mais interessados. Mas sempre eles fazem uma diferença muito grande entre o que acontece nos Estados Unidos, na Europa e no resto do mundo, né? A verdade, não sei o que vai acontecer com isso e ainda... A verdade, eu estou mais preocupado o que eles estão fazendo, o que vai acontecer com eles entrando em mercados como... Vou falar do México, que é o único que eu conheço mais ou menos, que eles estão chegando, assinando exclusividade com um monte de gente, certificando os provedores, fazendo 10, 20 séries por ano, fazendo não sei quantas séries. Eu, como produtor independente, se não estou trabalhando com eles, não tenho gente para trabalhar. Oh, cara, a gente tem confiança, os bons equipes que a gente que trabalharam com nós, que cresceram com nós, agora está ligando para eles. Não, eu não tenho tempo, está em setembro, assim, até julho do ano que vem não tem tempo. Né? Eu estou mais preocupado com o desastre que pode ser um gigante desses entrando nos nossos mercados e arrasando tudo. O bônus que eles nunca vão me dar. Ótimo. Porque eu não acho que eles vão dar. Bom, voltando para o português, que acabei de me dar conta que eu estava
falando em inglês as perguntas. You have it back right. Não, então, interessante isso que tu fala sobre a cadeia, né? Não somente a distribuição e exibição, mas o impacto que tem na cadeia de produção, esses gigantes assim entrando. Porque é justamente o próximo assim, tópico que eu gostaria de tocar. Porque eu, pessoalmente, a gente não produz filmes diretamente como BF, co-produzimos, mas como distribuidores, sempre aprendemos, distribuímos 900 filmes até hoje. Teve anos que era um filme por semana, esse ano vai ser 36 filmes no ano. Então, a cada experiência com a Dara, que, não é, que a gente tem como distribuidor, eu aprendo como aquisição para o próximo, né? E isso tem a ver com curadoria, tem a ver sobre a história que, que a gente quer trazer para a América Latina, tem a ver com dinheiro, tem a ver com o que vai vender ou não. E é uma indústria que vai evoluindo em base a erro e acerto, em base a resultado. E a minha preocupação e reflexão nesse sentido é como esses produtores que estão produzindo para essas gigantes, que, eventualmente, tu não tem acesso à performance do teu filme, tu entrega ou tu vende por um flat deal e tu não sabe exatamente onde que vendeu melhor, ou seja, qual audiência consumiu mais ou menos, se o ator funcionou de uma forma comercial, assim como a criativa. Tu perde um pouco essa learning experience, que eu acho que é uma das coisas mais legais da nossa carreira. Tu, com 20 e tantos anos, ou mais, não sei, acho, não vou te dizer que tu é velha. Com quantos, 20 e poucos anos de carreira. 22 anos. Tá, viu? Não, não fui tão mal. Enfim, tu também com vários anos produzindo filmes, que se aprende, né, com resultado. E o efeito, a consequência que isso vai ter para nós, como indústria e também como audiência que somos, nos filmes que a gente vai acabar por ver, né? O que vocês acham sobre isso? Você vai avaliar a curadoria dos originais dos players. Você vê o quê? O Roma não é original. O Roma é o Alfonso Cuarón, que vendeu o Irishman e Scorsese. Não é original, não, viu? A ideia não foi do Netflix. O Netflix não chegou para o Cuarón e falou: Cuarón, Roma, uma puta ideia. Dirige aqui. O Scorsese, o Irishman, não. O Scorsese tinha esse projeto há 10 anos, ninguém queria pagar, ele estava falando isso anteontem. Aí o Netflix ofereceu 100 milhões de dólares. Ele não conseguia arrumar 50 para fazer o filme. Quando o cara oferece, eu acho válido pagar. Porque ele consegue diluir isso dentro da história dele. Eu acho incrível o Netflix pagar 100 milhões de dólares para o Scorsese. Mas o original do Netflix é outra história. Aí é o curador de dentro dele lá dentro. É isso que você tem que avaliar se é bom ou não. Porque o filme do Scorsese é o Scorsese, o curador. O filme do Cuarón é o Cuarón, o curador. Não dá para dar esse crédito para a Netflix. A Netflix é exibidora, que nem a Disney é exibidora, que nem a Paramount é exibidora. Não é? O que eu acho é o seguinte, se você começa a trabalhar para os originals, ou você vende uma ideia no começo para o streamer, você vira prestador de serviço. É isso que você vai fazer. Você é um prestador de serviço e você vai ganhar uma taxa de remuneração sobre prestação de serviço. Se eu te falo, eu tenho um projeto meu, sem citar o nome de qual dos streamings, pode pensar em qualquer um. O cara do streaming ligou para mim e falou: olha, eu tenho 4 milhões e meio de reais para dar você do amanhã. Aí eu fiquei ouvindo ele falar no telefone: você faz esse projeto comigo? Eu falei: tá, mas vem cá, o que eu ganho? Ele falando para mim: eu tenho milhões de pessoas assistindo. Eu falei: tá, o que eu ganho? Eu vou ganhar sobre as milhões de pessoas assistindo? Não, então não vou te vender. Eu vou fazer o filme com você. Eu vou ter 10% de taxa de administração e 7 anos de chateação. 450 mil para ficar 7 anos me chateando, eu faço sozinho. Aí eu vendo para quem eu quiser. Pelo menos o prazer é meu. É meu o prazer. Não é do canal que vai me dar para fazer isso. Porque é uma chatice. Né? Fica uma pentelhação para você prestar um serviço que o canal vai te encher o saco. Vai te encher o saco durante anos. Não vai deixar você ser criativo, porque o cara começa a se meter onde o seu trabalho é. Aí você assina esse negócio e o teu nome está lá. Então, porra, não vale a pena. Assim, aí vale brigar, sim, pelo artista. Eu prefiro produzir um puta artista e aí o canal paga um preço que o artista quiser. Eu vou ganhar dinheiro com isso. Porque se ele paga 150 milhões de dólares por um filme, minha taxa de produção aumenta. Então, assim, é um serviço que vale a pena prestar. Aí o diálogo vai... Eu trabalhei para o estúdio, eu vou te falar. Acabei de fazer um filme de estúdio, eu vi o estúdio interferindo no filme. E um filme independente, o Ad Astra é um filme independente. Feito por um estúdio. Enquanto a gente produziu esse filme, James Gray trabalhou com liberdade criativa total. Quando entrou na pós-produção, o estúdio se meteu. Aí é outra história. Aí faz teste, fala da edição. É uma outra experiência. Você entra numa sala, tem 40 pessoas na sala olhando para você. O cara é especialista em trailer, o cara é especialista em
web, o cara é especialista em Twitter, aí o cara vai te falando, ah, isso aqui não vai funcionar aqui, isso aqui não funciona aqui, essa música não funcionou, demite, contrata outro cara para fazer a música. É sistema industrial. Aí muda um pouco, mas o cara paga para isso. E você é bem remunerado para isso. E aí você vê que o resultado crítico funciona, então tem alguém ali atuando bem também. Não dá para falar que o cara não é bom. Só que o original do cara, esse filme funciona porque tem um nome, que é um diretor, que tem uma carreira, que tem um trabalho, que é um artista de verdade. Esse cara leva o filme para lá. Então esse cara merece agora. Quando vem o original, tem um monte de diretores que a gente nunca ouviu falar fazendo filmes no Netflix, queimando propriedades maravilhosas ou em outras coisas, por filmes ruins. O Kubrick deve estar rolando agora onde ele tiver. O esqueleto dele deve estar dançando com a continuação que estão fazendo do Shining. Pô, não dá para fazer um negócio desse. Não dá para fazer. Mas estão fazendo. Então, pô, é foda. É revoltante. Mas, assim, é tanta coisa. Eu estou falando isso numa boa. Porque é difícil. Para fazer a continuação do Shining, chama o Scorsese, chama o Steven Spielberg, chama um jovem talento bom que está fazendo. Pô, não estou menosprezando o diretor, tá? Porque eu acho até a série que ele fez muito boa. Mas não para fazer uma continuação do Shining pegando os mesmos planos que o cara fez. É uma doideira. Então, assim, é esse tipo. Isso é que eu acho que é o problema. É como você faz a curadoria disso dentro do canal. Aí você está banalizando arte. Cinema é arte também. Não é só comercial. Não, com certeza. Eu já vou passar aqui para vocês. Eu acho que o meu ponto, principalmente da pergunta, é como o Santino falou. Tu vai buscar criativos hoje em dia no México que estão com contrato de exclusividade para felizes, provavelmente, que têm trabalho. E que no fim do dia, daqui a, não sei, 10 anos, tu vai ter tido 10 anos de pessoas trabalhando como robôs, on demand, mas sem entender realmente se os filmes deles ficaram bons, funcionavam ou não. Você foi para o Netflix? Não. Por quê? Porque ele tem uma carreira. É. Bom. O cara não vai para o streaming, ele tem uma carreira, ele briga pela carreira dele, ele quer assinar os filmes dele. Entendeu? Porque ele tem uma visão. Ele tem um plano na carreira dele, tenho certeza. O cara que faz os filmes do Gabriel Mascaro tem um plano. Tem um plano. O Gabriel Mascaro é um artista, não é um cara para fazer isso. O cara, para acreditar nas ideias do Gabriel, tem um plano por trás. Não é uma... Está fazendo investimento. Então, esse cara não vai entrar ali e se vender. Eu não sou contra, porque as pessoas precisam ganhar dinheiro. É um trabalho digno você trabalhar para os streamers. Eu estou falando, é um trabalho. Mas cada um tem a sua maneira. O que não dá é para você falar. O que você estava colocando aqui é o mercado fica competitivo? Fica, só que vira uma prestação de serviço. Você está fazendo uma prestação de serviço. Se você é satisfeito só em prestar serviço, ótimo. Não tenho nada contra. Continue prestando serviço. Acho incrível, acho válido. Tem gente que precisa e vai fazer e é necessário. Agora, no caso dele, que é um produtor que tem um nome, que tem uma carreira, ele vai apostar. E não vai entrar nesse mercado. Ele vai se preocupar com o massacre que esse mercado causa, porque ele fica sem profissional para trabalhar para ele. É isso. Nunca melhor dito. Obrigado. Eu acho que eu perdi um pouquinho, mas... Eu entendo o que você quer dizer. Do seu ponto de vista, se você é um artista, você não quer assinar com a Netflix porque você não vai ter o controle artístico e tudo isso. E eu concordo com isso, do ponto de vista artístico. Porém, outro ponto de vista, ainda estão financiando filmes que outras pessoas não estão financiando. Então, acho que é um equilíbrio. Eu não sou pró-Netflix. Eu não acho... Não assisto com tanta frequência, porque acho que não tem curadoria o suficiente. Então, acho que o futuro são serviços de streaming que, com curadoria em si, que são mais interessantes para o público. Mas o bom é que o Netflix agora domina, mas no futuro não vai ser dominante, porque teremos vários serviços de streaming. E isso é o que vai acontecer. Você vai ter uma rede de todos esses serviços de streaming com especialidades que se especializam em terror, em filmes de arte, etc. Então, esse é o futuro. As plataformas vão se fragmentar e haverá mais opções. Mas, por enquanto, a Netflix
é algo que você tem que aceitar. Para Roma, por exemplo, como eu disse antes, eu fui ver Roma no cinema antes de ser lançado no Netflix e foi muito incrível. E voltando para a sua pergunta original, Juliana, a Netflix sabe se ela quer continuar tendo diretores prestigiados na sua empresa, ela precisa sim pagá-los e lançá-los no cinema, porque no final Alfonso Cuarón quer receber um Oscar. Então, você precisa para isso o cinema, a sala de exibição do cinema. Então, eu acho que o Netflix, mas ao mesmo tempo, eu não acho que o Netflix é um inimigo. Em tentar entender como mesclar a visão artística que os diretores e produtores e escritores têm com o que o Netflix pode oferecer a eles, eu acho que é um equilíbrio que é importante alcançar. Da produção... diante do Netflix ou diante de qualquer plataforma, né? Agora, falando do ponto de vista de distribuição, recentemente, eu achei que eu fosse poder compartilhar algo aqui de uma forma mais positiva, mas vai ser negativa, infelizmente, que a gente fechou com o Netflix, com o BF, de distribuir o Irishman e Marriage Story e o Two Popes nos cinemas, no Chile, Peru, Bolívia e Equador. E sabíamos que ia ser um desafio, mas, no primeiro momento, conseguimos uma cadeia importante para ter um lançamento relativamente maior do que foi o Roma, no seu momento. Uma segunda caiu por terra nessa estratégia, porque, enfim, outras cadeias tão importantes não permitiram essa cadeia para estrear, e a gente vai estrear, no fim, em 4, 5 salas, 6 no máximo. E aí a gente volta, né, como tu falou, Netflix não é inimigo. Neste nosso caso, não está sendo. No caso, o problema que a gente teve foi com o exibidor. O exibidor considera inimigo. O exibidor considera inimigo, mas aí eu como distribuidora... Isso depende de onde você exibir, ele mata o filme antes de chegar. Porque se você exibe ali, a pirataria vem. Se exibe, o cara grava o filme e vende pirata. Então, assim, depende de onde... Se você não for um lançamento mundial... E você tem o seguinte, o Marriage Story que você está falando é um filme que ganharia muito dinheiro de bilheteria. É um filme tipo, médio para baixo que vai render dinheiro. É um filme fácil de dar dinheiro. O Irishman é mais difícil. O Marriage Story não. Eu não sei qual é os números do Two Popes, mas o Marriage Story é um filme que facilmente ganharia dinheiro em qualquer mercado. Entendeu? E são três filmes que vão estar, dois deles, certeza, nos awards. Então, são filmes que vão estar prestigiados no final do ano. O exibidor é que é puto com o Netflix, não é? O exibidor ele encara o Netflix como inimigo. A sala de cinema encara mesmo. Não, sim, a questão agora do momento, que eu acho que é o ponto principal assim, dessa discussão aqui, é como ajustar isso. Claro, vocês como produtores não necessariamente vivem isso tão toda segunda na hora de fazer a programação como a gente. E uma frustração, eu como sócia da BF estava muito contente que a gente conseguisse estrear o Irishman dia 15 de novembro em 26 salas no Peru e conseguir ter essa experiência e principalmente fazer parte da experiência do cinema para um puta filme que daqui a 2 semanas vai estar no Netflix. Mas foi como eu comecei aqui a conversa. Gente, pirataria. Isso se chama pirataria. Mas 2 semanas é muito pouco uma janela para o exibidor de cinema. Ele não quer fazer investimento do teu filme 2 semanas só. Não justifica. O cara quer mais tempo. Ao mesmo tempo que é bom, ao mesmo tempo que hoje você não controla as janelas mais, o exibidor quer mais tempo de tela. Se o filme não funcionar, ele te entrega. Mas se o filme funcionar, ele quer ficar com mais tempo. Isso que é o que ele quer, mas como que a gente resolve, né? Difícil. Não é uma resposta que ninguém sabe. Essa é a resposta de 100 milhões de dólares. Entendeu? I don't think that 2 weeks has to be too short of a window for certain films. Eu não acho que 2 semanas é curto. Mas, por exemplo, eu trabalhei no filme chamado Mandy, com Nicolas Cage. É um ótimo exemplo de como o filme deve ser tratado de forma diferente. Porque ele foi lançado em streaming e no cinema ao mesmo tempo. Uma distribuidora americana
com muito nome e enorme. Ela lançou em 75 cinemas ao redor do país. E na semana seguinte, eles diminuíram para 70 e foram diminuindo, porque provavelmente não vão ganhar dinheiro no cinema. E não foi o que aconteceu, de fato. Então, é importante entender que os exibidores têm que se adaptar ao futuro, ou elas vão morrer. Porque você não pode lotar todos os cinemas com blockbuster. O que aconteceu com Mandy é que tinha tanta demanda pelos públicos para ver no cinema, eles não estavam nem aí se eles podiam ver em streaming. Eles queriam ir ao cinema e ter essa experiência do cinema. Então, eles foram até as mídias sociais e demandaram que as distribuidoras americana não só mantesse no cinema, mas incluísse em outros cinemas. E foi o que aconteceu. Mas, da parte de vista dos exibidores, eles sabem quais são os lineups com 60 dias de adiantamento. Então, eles não podem simplesmente falar, olha, não podemos reservar porque os nossos cinemas já vão estar lotados nesses próximos 60 dias. O que eles fizeram? Então, depois que passou esses 60 dias, eles colocaram nos cinemas, porque os fãs querem ver o filme. Então, é uma situação diferente, mas é um bom exemplo também. Porque a tecnologia, claro, a tecnologia pode ajudar você a encontrar um nicho, mas a Mandy não é um filme que atraiu o Nicolas Cage. Porque não é um filme típico do Nicolas Cage, é um filme psicodélico, de horror, esquisito e, ao mesmo tempo, um romance. Então, não tem um gênero específico. Esse filme abrange vários gêneros. Então, é um bom exemplo de que você vai encontrar o seu público se você tem um filme específico. Então, uma janela curta não necessariamente é uma coisa ruim. Então, vamos para a última pergunta antes de abrir para vocês. Seria justamente pular para o ano que vem, né? 2020 vai ser um ano bem importante, que daqui a um ano, provavelmente, a gente vai estar aqui conversando, se tudo der certo, sobre um futuro mais positivo, né, para essas adaptações todas que a gente está vivendo. Ano que vem, N plataformas estão se estabelecendo. Amazon Prime já está aí há um tempo, mas Apple TV Plus, Disney Plus, Warner Media, Peacock e tantas outras, né? E daí, como a Stacey falou, tu volta a ter um momento, tem tanta opção, e num mundo assim, de superlativos, que tudo é too much, né? É muita opção, é muita informação, é muita demanda. As pessoas com questões de ansiedade, de estresse, daquilo, às vezes chegam em casa e falam, caramba, ainda tenho que decidir o que eu vou ver. Tipo, que saco, né? Não, vou dar um pulo ali no cinema e deve ter uns 4 filmes, me ajuda. E a minha esperança como distribuidora desse cinema é que esse movimento tende a acontecer, da ajuda, né, que o cinema dá, dessa curadoria mais exata e de ter menos opções e isso ajudar. Esse é o meu ponto de vista, e eu justamente me tornei sócia da BF ano passado, crendo nisso, num pior ano da indústria, 2018. Achei que era um momento bom para isso, porque eu tenho essa expectativa de que a gente não vai acabar, a gente não vai morrer, e vai ter novas oportunidades para conteúdo, não mais conteúdo, mas para conteúdos certos, né? E eu queria saber de vocês um pouco, assim, para finalizar, o que vocês acham que são as fraquezas, né, dessa disrupção, assim, que a gente vai viver em termos de muita demanda, muitas opções, e as oportunidades. 5 minutos, tá? Para todos. Eu acho que há, sim, oportunidades em diferentes níveis com os streamers. Eu acho que, no futuro, você vai ter um filme e, antes dele ser feito, ele vai ser vendido para um streamer. E vai ser a vantagem disso é que será outra fonte de receitas. Vai ter um filme e vai ter vários streamers de qual você pode escolher. E você pode pré-vender o seu filme para um streamer, porque o DVD morreu,
o cinema diminuiu e está mais caro. As salas de cinema diminuíram e estão mais caras, então será uma forma de ganhar dinheiro. Apesar de ser difícil pensar nisso agora, exatamente, mas pode, é uma possibilidade. Eu acho que nas janelas mais curtas, se você manter, se você gastar, investir dinheiro numa sala de cinema, então isso vai ser refletido, esse dinheiro vai ser refletido quando ele for para VOD e por aí. Então, no mundo ideal, se eu não for pessimista, as distribuidoras independentes, os filmes independentes vão conseguir alcançar esse futuro no qual o seu filme já está garantido num streamer, de fato, como uma forma de ganhar dinheiro, e vai haver ajustes no sistema. Então, acho que é uma das coisas que vai acontecer com os streamers. É isso que eu acredito. Na verdade, eu tenho pouca ideia do que vai acontecer, como acho que a maioria da gente não sabe, ninguém, nem a indústria. Mas, pessoalmente, neste mundo que isso que tem tantos filmes, tantos projetos, tantas coisas rolando aí, ao fim do dia, o mais importante sigue sendo a visão e a curadoria que falava Rodrigo, né? Ou seja, encontrar, trabalhar com esses diretores, esses realizadores que você acha que são únicos, que são artistas de verdade, e conseguir fazer arte, e não no sentido mais amplo da palavra, e que, no fim do dia, você consiga se posicionar num lugar onde outros players querem trabalhar com você, ou querem comprar seu filme, ou querem trabalhar com esse diretor. E mais que nunca, uno tem que ir para a qualidade, o que a gente pensa que é um bom filme, é um bom diretor, um bom realizador, que faz filmes que podem conectar com a audiência. Pode ser com 200 milhões de pessoas ou 10, mas que tem algo para dizer e que tem uma visão própria. E esses vão ser os caras que vão continuar fazendo cinema como arte. Depois vai ter muito como tem agora, fazendo porque necessita conteúdo. Mas conteúdo, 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 que é X. Mas artistas sempre são poucos, são contados, e o desafio é poder encontrar eles, trabalhar com eles e ajudar eles a conseguir a visão dele. E quando você consegue um artista poderoso poder fazer, falar de alguma coisa interessante, também esses players vão vir e vão tentar trabalhar com vocês. Estou tentando ser um pouco positivo, porque o Rodrigo está me ganhando com sendo tão realista. Que eu sou com ele, mas como ele, mas com meus amigos. Então, para não puxar mais para baixo, eu concordo com você em tudo que você falou. Eu concordo. Eu acho que o único lugar que está mais ou menos para prever é o Brasil, o resto eu acho que é imprevisível. O Brasil, você vai ter uma crise de produção, porque não tem dinheiro. Com a Ancine parada, o dinheiro não vai ser distribuído para os produtores. Num ano em que você teve um ano vitorioso para o cinema brasileiro no mundo, e você vai ter uma entre-safra ruim, porque era para você ter um 2020, 2021 promissor e não vai ter. E isso conta lá fora, porque o curador está esperando um 2020 forte para o Brasil, um 2021. Não vai vir, vem outro país e toma um lugar que era nosso. Então, isso é um problema e a gente não tem. Quando tiver esse governo... aqui no Brasil, a gente vai ter esse problema. O diálogo foi tentado e não existe. Então, teremos que tentar sobreviver. É o único lugar que dá mais ou menos para prever. O resto, eu concordo com tudo que você falou. Para quem? Para as pessoas? Temos espaço aqui para duas perguntas bem resumidas. Alguém... Oi, boa tarde, boa noite. Eu, enfim, como produtora e que cuido especificamente de comercialização, vou voltar um pouquinho para o título, assim, né, que a gente falou muito de streaming, que acaba sendo uma janela só e acabou, e é isso, a comercialização.
Mas pensando nos produtos que não são, né, que são pensando teatro, pensando, né, a carreira antiga do cinema. Uma das coisas que eu noto trabalhando com seus agents e tal é que eu vejo que alguns deles são muito fortes com os meus filmes, por exemplo, para fazer vendas de TV, ou fazer festivais, fazer institutionals. Outros trabalham muito fraco essa parte de festivais, porque eles são gigantes e estão fazendo vendas gigantescas para os filmes. Enfim, cada um tem o seu ponto forte. O VOD tem também seus pontos fortes e fracos, etc. Eu fico pensando um pouco de modelo de negócio para o futuro. Talvez um pouco para os produtores, se eles também pensam isso, mas especialmente para um sales agent. Se você enxerga também, como você falou, do nicho do VOD, se você enxerga um nicho de sales agent e talvez o fim ou uma mudança na cultura do buyout, né, do all rights. I'm not sure if I got it as well, but that's probably why. Entendi também. Gente, acontece muito, a pessoa não sabe perguntar. Oh, you're saying have a different sales agent for each platform? No, I mean different models. I guess she's asking if you like would be open to like break rights, and because like when you're dealing with a VOD platform, you don't need a sales agent. Quando você está lidando com uma plataforma VOD, você não precisa de um agente de vendas. Por que que um produtor vai precisar de um agente para vender para Netflix, por exemplo? Mas como um agente de vendas, você representa todos os direitos, certo? É isso que você está querendo saber? Por algum motivo, eu estou tendo problema em entender a pergunta. Você está perguntando se um agente de vendas deveria ser um tipo de especificidade com relação a um tipo de filme ou com relação a um tipo de lançamento? Não. Porque o mercado está diminuindo tanto que eu não vejo um futuro para que haja tantos agentes de vendas assim. O que eu quero dizer é que os agentes de vendas, eles vão ter que se superar, tem que começar a participar mais do processo desde o início e colaborar com os cineastas. Ou para você participar do material desde o início, para saber o que vender ao redor do mundo. Eu acho que essa é a futuro do agente de vendas. É fazer mais do que apenas vender, mas também criar e estabelecer colaborações com produtores ao redor do mundo e não só apenas em um país. Mas eu acho que quando você é um agente de vendas, você está pensando em todas as plataformas. Você está pensando nas salas de cinema, festivais, streaming, você está pensando em tudo. E todo filme tem um caminho diferente. Você está tentando entender qual que é o melhor caminho para cada filme. Não sei se isso responde sua pergunta. Anyone else? No? Ok. I think that's it then. Thank you guys. Obrigada para todo mundo. Obrigado. Só um recado que depois às 17h a gente tem a próxima mesa de